Os músicos são ótimos, eu acho que são ótimos. Ele était formidable. Voilà. Ah, beaucoup apprécié, vraiment. Une belle performance. Azt gondolom, hogy egy nagyon professzionális, nagyon szívfeszóló előadásban volt részünk. Eu acho que uma turnê faz parte de uma estratégia que não começa com a turnê nem acaba com a turnê. Eu acho que quando a gente faz uma turnê como essa, que é uma turnê especialíssima, porque ela é a primeira turnê em que a orquestra toca em salas, digamos assim, fundamentais do mundo sinfônico, a gente não está indo para lá por acaso. A gente não conseguiu chegar no Palau, nem no Musikverein, nem em Colônia, porque de repente deu um golpe de sorte e a gente conseguiu e tocar lá, mas isso é um trabalho de 10 anos. E é um trabalho que leva para os próximos 10. Portanto, é uma política mesmo. Existe uma política de internacionalização do OSESP. Eu estava lendo uma crítica de Nuremberg hoje, que é uma crítica fantástica, que diz, o título da crítica diz Fórmula Milagrosa Latino-Americana. Ou seja, se as pessoas dizem que nós temos uma fórmula milagrosa de criar orquestras novas, é porque nós estamos fazendo o trabalho correto, o trabalho certo. E isso não tem preço. A orquestra ensaiava no saguão de um prédio na Avenida Paulista. Fomos para o Teatro Copan, antigo cinema Copan, né, que tentaram transformar num teatro para a gente poder usar, mas sem as mínimas condições. E de lá fomos para o Memorial da América Latina, mas não era o lugar apropriado para a orquestra. O teatro do Memorial não tinha uma sala para a administração da orquestra. A orquestra não tinha nem sequer um telefone de contato. Era tudo feito nos camarins, nos horários de ensaio. Nós chegamos ao fundo do poço e eu comecei a pensar se será que eu ainda tenho condições de tocar bem meu instrumento, porque as condições eram tão precárias que a gente, eu acho que uma perda de dignidade realmente foi o que aconteceu. A gente acabou perdendo a dignidade da questão da profissão mesmo, né? Hoje em dia é uma fundação de 300 e poucas pessoas que tem uma escola de música, que tem partituras editadas, que tem discos que são lançados no mundo inteiro, que tem uma orquestra que viaja, tem um coro que viaja, que já foi para a Espanha e que foi reconvidado para a Espanha no ano que vem, tem coro infantil, tem uma academia de música, em suma, tem um centro de documentação musical. Isso tudo não é por acaso, isso tudo é uma coisa planejada. A gente não faz as coisas do dia para a noite, nem as coisas acontecem e caem do céu para a gente. Isso é um trabalho planejado de 10 anos. A gente está trabalhando nessa turnê há mais ou menos 2 anos, sendo que a finalização foi no último ano, esse ano que passou, né? Bom, nós estamos viajando com 128 pessoas, aproximadamente 6 toneladas de carga. Nós temos um caminhão climatizado para instrumentos e um trailer. Eu tenho muito orgulho de fazer parte desse grupo e sinto assim que é uma coisa que marca a vida de qualquer pessoa. Nesse momento, todo o cansaço, todo o desgaste que a gente tem no dia a dia vai embora e só fica realmente a felicidade de estar ali vendo o sucesso da orquestra, né?
E agora ele vai vir com o caminhão, que é climatizado, que a temperatura é ideal para instrumentos, que é uma empresa especializada em instrumentação. Ele vai colocar o truque, onde que a gente vai descer violino, viola, violoncelos, contrabaixos. Que com esse frio que faz aqui, isso pode danificar o instrumento seriamente. Pô, agora o pessoal vai começar a descarregar harpas e tal, eu tenho que checar qual lado do palco vai ser o melhor posicionamento para harpas, já para eu deixar isso na porta, na coxia do lado certo. Aqui é o mapa da mina. Se não tiver o mapa, fica perdido. Xilofone, vibrafone, bongô. Bom dia, São Paulo. Guten Morgen, brava gente paulista. Que a brisa do Brasil beija e abençoa. As informações e itinerários dessa turnê empolgante da nossa principal sinfônica, que a Cultura FM está acompanhando, será contada dentro de instantes. Salomão, onde nós estamos agora? Nós estamos numa praça principal aqui da Altstadt, que é a cidade velha de Zurich, em frente a essa igreja, que é a igreja de São Domingos. Eu fiquei impressionado, o teatro de Tom Hallen, com um teatro de 1.450 lugares, aquilo tudo tomado. Mas eu fui procurar o Nestling, já estava pronto para entrar. Você viu, Salomão, vê como está a casa, coisas da orquestra, coisas... já na performance da orquestra nesses dias na Suíça. E realmente, eles tocaram Villa-Lobos de uma tal maneira que a sonoridade penetrou tanto no público, um público suíço, um público exigente, um público, vamos dizer, quase frio. Foi de uma ovação, eu mesmo me emociono olhando tudo aquilo e o pessoal levantando. Um casal atrás de mim, um senhor, a senhora já idade, ela disse em alemão, mas Takes a Brasilianische Orchestra, assim, ja, es war, é verdade, nicht möglich, não é possível. E eu disse, eu ouvi e falei, ja, isso mesmo. Eu disse para eles, é possível. Aí está o Zesp, sabe? Aí nesse friozinho, assim, na vontade, eu disse assim, eu sigo bem na brasiliana. É só um brasileiro. Até precisa mostrar aqui a falta de umidade desse inverno suíço aqui. As paletas não funcionam, né? Tem que começar a umedecer já no ônibus. O boé sofre muito. Eu tenho 80 comigo. 80 paletas. Eu vou molho meia dúzia, umas 8, só pra... Você usa um tanto desse em concerto? Não, eu uso umas 3, mas cada cidade tem uma que funciona melhor que a outra, dependendo da altitude. Algumas estão na montanha, outras mais no nível do mar. De acordo com a pressão atmosférica, elas vibram mais ou menos. Não. Cada obra eu uso uma. Ah, é? É. Tem uma... É cor e dinâmica também, tipo de som, é cor, né? Tem a ver com cor. Mas eu uso só algumas. Mas tem que estar preparado. É o seguinte, toma café de manhã, aí você tem talvez uma horinha, alguma coisa assim, para você poder fazer uma escala, um arpejo, alguma coisa assim. Pega o ônibus, já vai pro lugar de concerto, faz um ensaio antes, a gente acaba fazendo um ensaio de uma hora e meia, às vezes duas. Aí tem um tempinho de uma meia hora para você tomar um lanche, alguma coisa assim, dá uma relaxada e ó, concerto, direto.
já está tocando há 15 dias. Eu cheguei hoje na Suíça e estou vindo direto do aeroporto para cá agora. Vou fazer um pequeno ensaio de um outro programa, um outro repertório. Já assumo metade do programa, toco sem praticamente ensaiar. E então é esse lado do revezamento, é como a gente diz, pegar o bonde andando mesmo. Nós vamos tocar um ritmicamente preciso, mas tem essa mesma coisa do Frank Tchaikovsky, tem tensão musical, sempre senti que essas 3 contra 2 tem algum sentido especial. Eu quero que em tudo que a gente faça, a gente tenha precisão, a gente tenha fantasia. Esse joguinho descontraído vai pegar? Vai, uma pequena descontração antes do concerto, para a moçada entrar relaxada, tocar bonito. Temos uns 35, 40 minutos. Né? Vai, marreco velho. Pra você. Moro aqui em St. Gallen há 30 anos agora. A era de Nashlin foi uma das maiores eras aqui da orquestra de St. Gallen e realmente aproveitei muito. Hoje foi uma orquestra sensacional. Deus é brasileiro e John Nashlin é a voz. Não pode, é secreto, é secreto. Isso aqui é que na outra turnê sempre existe os malas da turnê, né? Que é o Concur, por exemplo. Mala tem um nome que a gente não vai dizer, vocês vão saber hoje, né?
Mas é, cada um tem uma qualidade. Por exemplo, o pão duro, o cara que come muito. E agora tem alguns interessantes aqui, que é o troféu Porquê, né? Que esse aqui e o troféu Procurando Gerúndio. Procurando Gerúndio, é. Por enquanto. Pelo simples fato da gente ter que tocar concertos todos os dias, a gente procura maneirar no estresse também. Acho que é importante isso, importante que a gente possa se suportar e às vezes fazer essas brincadeiras todas que os meus amigos aqui estão registrando. Então, nós estamos elegendo aqui... É uma eleição que tem todas as turnês da orquestra para revelar os mais-mais. Os mais-mais. E, na verdade, é o momento mais esperado da turnê, que é sempre no último dia. Isso. Mas, dessa vez... Dessa vez vai ser um pouquinho antes. Vai ser um pouquinho antes para a gente poder ter um pouquinho de garra para poder continuar a turnê, porque a turnê é muito longa. Boa noite a todos. Ah, vamos eleger agora os bambambãs da orquestra, calma, da turnê Europa 2007. Troféu Pão Duro. Peraí, troféu Pão Duro é o seguinte, o cara vive no café, só de café da manhã. O cara vive só de café da manhã, impressionante. O prêmio vai para... PC! Bom, troféu, agora é o contrário, troféu Gastão. Aquela pessoa que não consegue ver euro na mão, que fica alucinado. Não é verdade? Cartão de Acabou. Crédito. Foi tudo. Tá bom, já foi. Limite já era. Já pediu quase um vale pra Cris. Vai para? Vai para Jinjo! Emocionou. Agora o prêmio, troféu Comilão. Mas sem perder a forma. Sem perder a forma, bola, tá com o mesmo corpinho do início da turnê. Mesmo, coisa linda. Coisa mais fofa do mundo. Maravilhoso. Maravilhoso. Prêmio vai para... Davi Graton. Vamos para o prêmio troféu Pavão. Pavão é aquele homem metrosexual. Que é o espelho, é a vida dele. O prêmio vai para... Jeff. Gerúndio vai para... John Nashlin! Gostaríamos de agradecer a presença de todos. Isso. Se concentrem bastante pro concerto. Concertaço, vai ser um concertaço amanhã. Ó, abraço. A gente formou o Quarteto Portinari para, na verdade,
Para ser um quarteto que a gente formou sem ter noção do nome, sem ter ideia de conceito, sem nada. Foi uma coisa que a gente fez porque a gente gostava de tocar música de câmara, tocar quartetos juntos, fora da orquestra. A orquestra é uma coisa fantástica para tocar, mas o nosso trabalho dentro da orquestra é muito trabalho, você faz parte de uma equipe. Então eu faço parte de um naipe de 10 a 12 violas, eu não tenho muito voz individual. Mas aqui no quarteto eu sou o único que toca a parte da viola. E essa eu faço junto com meus três colegas aqui, que são muito meus amigos. E a gente se dá muito bem musicalmente também. Sinto bem. Você se sente mais próximo ao instrumento. Tem que estar mais tempo com o instrumento, que na turnê é meio difícil, né, com as viagens. Então a gente acaba estudando mais, estando mais concentrado. E para o quarteto também é legal, a gente está bem concentrado, não tem nenhum problema de trânsito de São Paulo, e ninguém tem que dar aula, e ninguém tem que, né? A gente está só em função da turnê, então, na verdade, acho que a gente fica mais concentrado. Os ensaios do quarteto eu vejo como um colírio para os ouvidos, né? Que a gente limpa os ouvidos depois de essa barulheira do Pini de Roma, do Respighi, que a gente está tocando, muito, muito barulho, né? A guia, a gente se concentra e é muito gostoso. Termino o turnê com um concerto em Paris, com o maestro Nestor regendo. Dois dias depois, a gente tem um concerto em Rimini, em Itália, tocando dois quartetos brasileiros, de Camargo Guarnieri, Carlos Gomes, mais um quarteto de Mozart. Então, não tem tempo para ficar 3 semanas tranquilo ensaiando. A gente tem que ensaiar onde achamos tempo. O bom disso é que a gente tem muito prazer também de tocar um com o outro. O truco é o seguinte, o truco é um momento de felicidade e de lazer da turnê. Relaxamento, tranquilidade. Sem ficar olhando o baralho, tá? Cala a boca, ó, o pato gordo do Ártico. Então o pessoal que tá no truco aqui, o pessoal que tá extravasando um pouco, a gente aproveita as 5 horas de viagem pra soltar um pouquinho. Trezinho. Já é. Vaza! Na hora do concerto você tem que, ó, manter firme, é ou não é, pessoal? É. Então é isso aí. As marrecas estão vindo pra cá agora querer jogar truco. Vamos sair, né? Estamos obrigados a sair porque as marrecas estão chegando. Meu professor foi o Jamil. Jamil foi o professor. Yes! Mas ele é péssimo. Valetinho. Truco. Nossa, tá me... Na USESP desde 2000. Começou tudo que comecei a vir no Brasil desde 94. Eu veio para tocar, aí me apaixonei pelo Brasil e já decidi que eu gostaria realmente de morar nesse país, que as pessoas, o clima, tudo me agradou. Fiquei fascinada. E foi decisão muito drástica para os meus pais. Eu me dei bem na orquestra, na vida profissional, que para eles foi conquista, principalmente para meu pai, que sempre investiu na minha vida profissional. Ele gastou muito dinheiro comigo, todos os concursos, viagens, vestidos, harpa, instrumento, ele investiu muito. Faz 2 anos que eu não vejo meu pai, e agora esse encontro vai ser muito emocional, muito emocional. Eu vou tentar de não chorar, mas acho que é difícil. Acho que vou... Chora, vontade. Tem que chorar mesmo, que é. Tão especial. Papaizinho, filhinho querido do papai. Papa. Não. É difícil. Eu acredito que nós dois vamos chorar, os lágrimas vão.
já chegou. Ele já tá me esperando. Então é de novo. Tá, deixa que eu brinque. Mentira, foca de mulher. Mas você tá por cima. Oi. Ó, ah, meu papai. Meu querido papai. Desculpa, as lágrimas, mas é muito tempo. Não sei. Eu chamo ele de meu querido curicudo e orelhudo, mas é com muito carinho. Ó, deixa eu mostrar agora o meu filhinho, ó. Esse daqui. É o Rafael. É difícil deixar o filho longe. Eu gosto do meu trabalho, gosto de tocar arco, gosto de trabalhar na orquestra e... mas todos os músicos têm sacrifícios a fazer na vida. Mas, de vez em quando, o meu marido, ele liga, eu não aguento mais, eu não durmo, eu acordo à noite. Acredito que quando eu voltar, todo mundo vai ficar feliz. Você ouviu da crítica de base, né? É. Que a crítica de base fala dos metais. Dizendo que os metais e os sopros da Ozé são tão bons quanto os da Orquestra de Chicago. E as cordas para a Orquestra de Leningrado. Que ótimo. É impressionante, né? Como a estrela, da Cali da Estrela em Hollywood. Uhum. Versão música, não? Regente, compositores. Só falta pianista. Colocar as mãos e os pés. É, pois é. Desde muito cedo eles começam. Essa aí é para criança muito pequena. E também está tudo em alemão. Não, mas o que é impressionante é que as criancinhas aqui já começam, né? Olha aí, está escrito para criança pequena. O que eu acho que falta muito é o ensino o ensino de música na escola, desde a escola elementar. Eu me lembro que quando eu me mudei para a Alemanha, minha filha tinha 6 anos. E a primeira coisa que ela teve que comprar foi uma flauta. Uma flauta doce, porque tinha aula de música. Olha, que veo una cosa impresionante. Es una copia del manuscrito de la Nona Sinfonía de Mahler. Mahler, ¿no? Que fue el regente de la ópera aquí do lado. Y esta es a su grande, a su nona, ¿no? La grande sinfonía que le compuso, la última que le compuso. Y es escrita de él, las correcciones de él, las ideas musicales de él. Esto a gente no encuentra en América Latina. Hay un senso de tradición, de historia aquí, que a gente no tiene lá, porque somos de después, somos de 3 séculos después. Entonces, no es solo que el libro a gente no encuentre lá, es la historia alrededor de este libro, el concepto de la música perto de esta escrita, es que a gente no encuentra lá, y por eso nos tenemos que buscarla aquí para aprender también. Foi onde eu aportei pela primeira vez, com 14 anos, sozinho. E foi uma cidade que eu já cheguei a odiar. E hoje em dia eu amo. Mas você imagina, 14 anos, em 1959. Viena era muito triste nessa época. Foi pouco tempo depois da guerra, relativamente pouco tempo, 15 anos. E era minha idade, eu tinha 14, fiz 15 anos lá, sozinho, pedi uma torta no café. Era um domingo, por acaso, domingo é uma tristeza. Entrei numa daquelas lojinhas assim, uma confeitaria, pedi. Só tinha uma mesinha no centro e pedi uma tortinha, porque eu tinha pouco dinheiro também. As lágrimas corriam. sofri muito lá. Então, é uma cidade que eu tenho. Durante muitos anos eu pus uma gaveta e fiz conta que ali não abria aquilo, não, sabe? E toquei muito pouco em Viena, é um dos lugares que eu menos toquei. Mas tem uma relação muito, muito emotiva com a cidade. Hoje eu amo Viena, acho uma das cidades mais bonitas e vejo com outros olhos.
continue, continue. É aqui, então. Tá ouvindo a rádio? Bebê, está me ouvindo, Silvia? Boa tarde, ouvintes da Cultura FM. Aqui é Joconda Bordô. Logo mais, nós estaremos transmitindo diretamente do Musikverein de Viena o 11º concerto da turnê Europa 2007 da OSESP. Agora com vocês, OSESP ao vivo de Viena, Musikverein. O que é gostoso fazer essa transmissão ao vivo é a gente saber, a gente poder transmitir para o ouvinte, primeiro, a nossa ansiedade. Nós temos como convidados um pianista importantíssimo como é o Gilberto Tinetti, críticos como João Marcos Coelho, Leonardo Martinelli, pessoas que vão acrescentar, né, comentários para o ouvinte, pessoas queridas dos nossos ouvintes, e a gente poder também trazer para eles a respiração de Viena, da orquestra, a movimentação do público, os aplausos. Não, it's just... Stay the whole mais
importante na música erudita, eu acho que no mundo, a sala que é a Sala Filarmônica de Viena, onde se apresentaram todos os grandes regentes, todos os grandes artistas, todas as grandes orquestras, isso para nós foi uma data histórica e, sobretudo, por causa do sucesso que nós tivemos, que eu tive que dar dois bis, isso foi uma coisa maravilhosa, nós estamos muito felizes. Foi um grande êxito para nós e uma data histórica. Faltam 4 minutos para 1 da tarde, aí 4 minutos para 9 da manhã, ficamos eu e a Ana por aqui, vendo a Dona Neve cair. Tão frio, gente. Estou aqui com um celular emprestado, logicamente, que o meu não tem essa tecnologia high-tech aqui, mas ouvindo o programa do Salomão e colocando as notícias em dia, saber o que anda acontecendo lá na terrinha. Eu não diria nem que eu fiquei feliz, eu fiquei mais do que feliz. Era quase que uma afirmação de vida mesmo, né? Meus pais nasceram em Viena, foram expulsos de Viena, voltaram para Viena. Eu voltei para Viena, estudei em Viena, trabalhei em Viena, voltei para o Brasil e agora volto para Viena com a minha orquestra, com a Orquestra Brasileira, com a afirmação da música brasileira, que é um projeto meu, pessoal, mas um projeto de todos nós. É mais do que felicidade, é uma espécie de afirmação de vida, de ter uma impressão que nós conseguimos chegar lá. Aproveitar um pouquinho da turnê e nas poucas horas vagas, né, que a gente tem, mas é. Poder conhecer um pouquinho dos lugares, conhecer um pouquinho de história, porque isso aqui no fundo é Nuremberg, né, que foi a capital do nazismo, assim, isso aqui tudo foi destruído e é interessante você ver a capacidade de reconstrução. Participar disso daí, nessas poucas horas, eu acho que é uma coisa que enriquece a gente, né, em termos pessoais e ajuda, acho que como orquestra também, ajuda a dar um espírito, como o pessoal fala no exército, um espírito de corpo, assim, porque rola uma cumplicidade das coisas, das viagens, acho que viagem sempre tem essa coisa. Não, hoje ser só. Peraí, aqui vai rolar, assim, melhor. Eu trabalhei na Rússia, na orquestra, é o clima entre as pessoas na orquestra. Isso é muito importante, de trabalhar num lugar que você se dá bem com as pessoas. Isso para mim foi muito legal. Mas é muito difícil entrar na orquestra boa, depois o músico ganha pouco realmente na Rússia. Aí isso é grande problema, porque muitos músicos bons ficam sem trabalho, sem nada e não valorizados, sabe? Olha, tem uma orquestra que tem orquestra boa lá em São Paulo e está fazendo um concurso e me perguntou se eu não queria ir. Eu falei, olha, eu quero. Aí eu fiz, eu comprei passagem e vim aqui para tocar. Deixa aqui não, no Brasil. Foi engraçado, eu comprei passagem e fiz um visto assim, na agência de turismo mesmo. Aí eu reservei um hotel, assim, eu não sabia que hotel que é. Então o hotel que eu fiquei foi lá do lado da Sala São Paulo, aquele centro. Rua Aurora. Rua Aurora que eu fiquei. Não, mas então... a gente depois, assim, eu e o pianista estávamos alugando um quarto de uma senhora no Rio Branco, perto da Sala São Paulo. Aí a gente falou, Olga, você vai morar conosco, você não vai ficar nesse hotel, não. Então, não, mas eu fiquei, assim, uns dias eu fiquei lá. Ficou, mas depois a gente falou, não, venha conosco. Mesmo que você vai ficar só 2 semanas, vai ficar conosco. Foi impossível morar lá.
sem falar língua, não, sem falar nada. Mas aí eu gostei, então. Passou uns dias, falei, não tô gostando, tô adorando, vou ficar, vou fazer teste. Aí eu já gostei, mas primeiro, quando cheguei, foi um choque. Sim. De tudo que eu esperava, vamos dizer, esse trabalho, essa orquestra me deu, em tudo. Satisfação total, né? E realizou tudo que eu, para mim, desejei, vamos dizer, que eu tava sonhando, foi realizado. Assim, encantado com a orquestra, conseguiu, depois de 11 concertos, está completamente coesa, foi um bom concerto. Mais uma vez nós falamos aqui de Nuremberg, prestes a pegar nosso trem em direção ao Rio Reno, à Colônia, onde a OSESP faz sua última apresentação na Alemanha. A orquestra, eu acho que conseguiu se ouvir perfeitamente e a gente fez uma grande música de câmara, né? Como nós temos bons músicos, bons líderes também, a gente conseguiu realmente ter um momento assim de grande conjunto lá em Colônia. Colônia talvez fosse a plateia mais difícil da Europa, porque ela é uma plateia que conhece muito, e essa filarmonia daqui é um terreno muito complicado. E a gente
ter feito o sucesso que fez aqui, certamente também é outra vez uma o que nós tivemos em Viena, repetiu-se aqui, né? Talvez até com mais entusiasmo do que em Viena. Então eu acho que a gente está no bom caminho. Quando a gente esperava que acontecesse, mas não sabia se ia acontecer. Aconteceu. Vamos em frente. Tem mais, amanhã tem Budapeste, depois tem Varsóvia, depois tem Paris com esse programa também, que não é fácil. A gente foi ontem na Tchetchene, Budapeste. E acabou sendo. Deu uma força total pra gente terminar a última semana da turnê, né? É. As termas. Coisa mais linda do mundo, assim. Hoje a gente vai tocar Bela Bartok com o pianista húngaro. Tocar Bela Bartok que não cria, que é responsabilidade. Muito bom. E Debussy também, Lamer, sai bom. E aí a gente tem Varsóvia, Paris e São casa, Paulo. Lá do Oscilar. Bom, Viena foi o ponto alto, né? Tocar no Musikverein pra gente. Tom Halle também, Zurich. Muita emoção, muita honra, assim, uma coisa única, uma experiência única. Bom, agora a gente tá indo pro hotel. 2h20, 3h30 saída, ó. Trabalhar de concerto. Tchau! Tchau. Parece que tá com frio, tá quente. Finalmente. Café no primeiro de graça que a tia Rô pagou. Aê! Primeiro andar. A ordem do ensaio é Lamer e depois Bartók. Porque já ouvi várias opiniões que é se é Bartók, se é Lamer. O Lamer e depois o Bartók. Quando saí do Brasil, tinha aquela atenção, vamos tocar na Europa. Primeiro concerto, Barcelona. E depois, o segundo concerto, Saragossa, é um pouco menos importante. Não, é tão importante quanto. Depois é Madrid. Depois é Lisboa. E depois já é a Suíça, a Europa Central. Depois é Viena. Depois é Budapeste. Depois é Varsóvia, acaba em Paris. Só é a final de Copa do Mundo. Só tem final de Copa do Mundo aí. Uma depois da outra. Eu acho que tem muito a ver com o treinador. Tem muito a ver comigo. De manter esses músicos constantemente na ponta dos cascos. Nós fizemos um trabalho efetivamente difícil durante essa turnê. Ensaiamos todos os dias antes dos concertos, não só
uma prova de acústica, mas ensaiamos de verdade, 2, 3 horas por dia. Você pode tocar muito bem até chegar em Budapeste, toca mal em Budapeste, nunca mais volta para a Europa, porque leva uma burdoada da crítica em Budapeste. Toca todos os 15 concertos bem, chega em Paris, faz um concerto horrível, leva uma burdoada e não volta mais. Então é isso, quer dizer, todo jogo é eliminatório, todo jogo é para ficar na liga, entendeu? E eu acho que nós estamos conseguindo isso, eu consigo passar isso para os meus músicos, consigo e convencê-los de que tocar bem todos os dias e durante os ensaios todos os dias, se preparar para uma sala. Depois ajuda muito tocar em salas como essas, né? Todo dia uma sala lindíssima. Realmente é uma coisa benéfica para a orquestra tocar dia após dia e um programa variado também. E hoje eu estou aqui na Hungria, em Budapeste. É engraçado porque a sala aqui foi construída pela mesma firma que construiu a Sala São Paulo e lembra muito a Sala São Paulo aqui. A gente se sente na Sala São Paulo, né? Hoje o programa não é brincadeira, a gente vai tocar um concerto de Bartók aqui na terra dele, né? Tem uma certa emoção, assim, né? De tocar o concerto do Bartók aqui. Mas acho que, pelo que eu senti, a orquestra tá firme e vai fazer um belo concerto. Todo músico, quando começa a sua formação, ele pensa, ele sonha em tocar nas grandes salas de concerto. E quando isso acontece na vida do músico, torna-se um fato importante, ele agrega bastante experiência. Mas não só isso. Eu acho que espiritualmente o músico cresce muito. Eu aprendi muito nessa turnê do ponto de vista institucional. Eu vi aqui instituições centenárias, todas elas que lustram ainda hoje com grande fervor, lustram como se tivessem sido inauguradas hoje. As pessoas têm uma vontade e um brilho para gozar dessa arte. E eu acho que esse crescimento institucional é o que nós temos que procurar no Brasil daqui para frente, fortalecer a orquestra, fortalecer a Fundação OSESP, que hoje suporta e administra a Sala São Paulo e Orquestra. E esse aprendizado institucional, para mim, foi de supina importância. Eu tenho certeza que daqui para frente nós vamos galgar outros passos e no futuro não teremos nenhum problema em dizer que temos no Brasil instituições musicais tão fortes quanto aquelas que nós vimos aqui na Europa nesse mês de turnê da OSESP. Acho que foi muito importante, está sendo muito importante, esse confronto direto nosso com um público que tem um outro tipo de expectativa, que ouve grandes orquestras e, por outro lado, coloca a gente dentro de parâmetros normais. Nós não somos a Filarmônica de Viena ainda, não somos a Berlina Filarmônica e não vamos ser tão cedo, porque são orquestras que têm 100 anos de idade, que trabalham do jeito que nós estamos trabalhando há 10 anos, eles trabalham há 100. Evidentemente que não há milagres nesse sentido. E você não pode esperar de nós, de repente, nós somos a melhor orquestra do mundo. Não somos a melhor orquestra do mundo. Somos uma grande orquestra mundial hoje em dia, e isso comprovado pela crítica internacional, pelo público internacional, mas temos muito que melhorar e vamos melhorar.
inteiro sabe-se hoje em dia que a OSESP é a referência em orquestras sinfônicas na América Latina. Sabe-se também que todos os grandes músicos, regentes, solistas, querem ir ao Brasil e tocar com a OSESP, porque a OSESP é reconhecidamente uma grande orquestra. Que mais que a gente quer depois de 10 anos de trabalho? Thank you.